again, my friendo. Oh, esse é meu óculos, ô desgraça. Desculpa, sem crise de ansiedade. Vizinho, filho da puta, fica gritando toda hora. Desgraça, cala a boca, porra. A natureza, em seu habitat natural. Eu tô com muito medo, mas eu não vou levantar daqui, é só uma gaivota. Filho da puta veio aqui só pra cagar. Só mesmo. Lindo.